das atividades esportivas ao ar livre ou em lugares fechados estão movimentando Balneário Camboriú. Movimentam um ano inteiro. Seja na praia ou em condomínios e clubes, a cidade é um dos exemplos aí melhores de harmonia entre o corpo e a mente. Sol, mar, calor, verão. Tempo assim, as praias de Balneário Camboriú ficam lotadas. Seja na água, na areia ou no calçadão, moradores e turistas exercitam o corpo. É fácil se render a uma pedalada ou uma caminhada com esse visual. Desde 2013, no Pontal Norte, o município oferece de graça uma academia ao ar livre. São 5 mil pessoas cadastradas, 800 delas usam regularmente os equipamentos. Tudo é acompanhado por profissionais de educação física contratados pela prefeitura. Nós temos já alguns projetos, né, já lançados. Nós temos já, sim, essa ideia de colocar em alguns bairros de Balneário Camboriú. Eu acredito que alguns bairros já vão receber essa academia mais ou menos desse porte aqui. Os esportes ao ar livre não se restringem à alta temporada. As atividades são planejadas para o ano inteiro. Afinal, Balneário Camboriú deixou de ser uma cidade procurada só na estação mais quente do ano. Os mais tradicionais, futebol, vôlei, basquete. Mas a gente tenta variar, né? Hoje a gente tem o beach tennis também, que é bem praticado. Temos o vôlei de praia, né, que estamos tentando agora resgatar de novo. E, inclusive, o xadrez, atletismo, né? A gente tenta variar da melhor forma. Prática de esportes, a opção está nos condomínios, que passaram a ser verdadeiros clubes verticais. Neste edifício, a piscina com raias para natação e a vista para um bosque preservado pelo empreendimento é um convite para bons momentos de lazer. A academia, o spa, o playground para crianças e a sala de jogos. Tudo foi pensado com base no perfil de quem vive aqui. Cada condomínio-clube é projetado com o que há de mais moderno nesse tipo de infraestrutura e conforme a necessidade dos moradores. O condomínio-clube tem por objetivo a multiplicação dos espaços destinados a esportes, lazer, caminhada, pista de caminhada. A construtora tem oferecido em alguns empreendimentos, piscina em quase todos eles, em alguns com espaços destinados a natação, academias cada vez mais completas, espaço para prática de yoga, pilates, atividades funcionais, onde você pode, na sua própria moradia, trazer o seu professor para dentro do condomínio e ali ele vai te orientar a prática do teu yoga, do teu pilates. Em Balneário Camboriú, é difícil encontrar uma desculpa para ficar parado. Seja ao ar livre ou num condomínio-clube, o esporte e o lazer estão na rotina de quem passa pela cidade ou resolve ancorar de vez por aqui.